Hello everyone, and welcome back for more Sparster Rock Knight Adventures 2 for Sega Genesis. Last time I started the game and I cleared stage 1. Now I'll show you stage 2 and I hope you can enjoy it. And let's go. Olá a todos e bem-vindos para mais de Sparster Rock Knight Adventures 2 pro Mega Drive. Da última vez eu iniciei o jogo, completei o estágio 1 e agora vou mostrar o estágio 2 e vamos nessa. Espero que gostem. Confesso que eu não tô lembrando muito dessa fase, só lembro que é uma fase no deserto e só não lembro qual é o chefe dessa área. Deixa eu ver o que tem embaixo. Uma coisa que eu não contei no vídeo anterior, e provavelmente vocês já notaram que notaram como o jogo funciona, é que se você, diferente do primeiro Rocket, diferente do Sparster do Super Nintendo, se você coletar 9, 10 cristais, tipo, coletar, tiver com 9, quando coletar mais um vai chegar a 0, é a regra dos 10. Geralmente é jogos como aquele jogo do Super Nintendo e o Kirby, você coletando 100 você consegue uma vida. Aqui você coletando 9, coletando 10 você tem um minigame no canto superior direito da tela que vai escolher o que você pode conseguir. Pode ser desde algo bom até algo que pode te atrapalhar, causar dano como bombas. Pode dar cristal, pode dar esse negócio que aumenta a sua velocidade, pode dar outro um cristal vermelho e pode até te dar vida extra. Mas a única vez que eu tentei isso foi na primeira fase e bom, eu não consegui alcançar a vida. Bom, então vamos nessa, continuar a fase. Aconteceu uma coisa agora que eu não entendi de jeito nenhum. Como é que eu ricocheteei na lava e não tomei dano? Eu só fui tomar dano depois, obviamente. Mas, tipo, eu não entendi por que que eu não tomei antes. Tá vendo? Aconteceu de novo. Eu acho que quando você fica nesse modo, você fica invencível. Eu não tenho 100% de certeza, mas eu suponho que essa silhueta seja do mini chefe ou com elmo de faraó, seja o mini chefe ou o chefe da fase, mas eu não lembro como é o chefe dessa fase, então
Bom, até agora não saiu bomba, o que me deixa bem satisfeito. Ah, eu quero aquela vida extra. É, eu vou gastar um tempinho nessa fase porque eu quero pegar aquela vida extra. É difícil calcular um mensal para pegar aquilo. Não deixa, cara. Será que não dá para saber, porque o negócio vem rápido. Ah, renasce. Ah, muito engraçado. Pô, tem uma vida extra ali, cara. Ah, deixa pra lá, vamos seguir em frente. Tentei. Mas esse jogo não vai me facilitar a vida e me dando vida extra, não. Tá vendo? Aparece num momento exato e não dá pra desviar. Me dê vida, por favor. Fala sério. A fase da pirâmide em espaço do Super Nintendo tem uma música bem diferente daqui. É, isso me dá. Agora, vida não dá, não. Fala sério, bicho.
Parece ser mais que uma pirâmide tecnológica. Eu tô vendo uns negócios de fundo que parece engrenagens. Valeu, mas eu queria vida. O único lugar que eu encontrei vida, cara, tinha aquele tornado de areia que bloqueou as minhas chances de conseguir. Imagina que isso te mata. Bem, gosto muito da música dessa fase. Eu tava imaginando que seria essa música. Oh, pei, caramba. Eu também dou de propósito que eu queria pegar aquilo. Como? Essa fase é bem traiçoeira. Já posso dizer. Tava morrendo esse negócio. Acho que não tem como não tomar dano pra esse. Pra essa coisa que fica te perseguindo a fase toda.
Ah, era isso que eu queria. É, conseguir vida, mas compensação. Caramba! Inacreditável. Esse negócio vai me atormentar a fase inteira. Ah, agora eu não consegui a vida mais. Ah, cara, esse jogo sacaneia. Outra vez esse lixo de bola. Como eu adivinhar? Dance. Uma coisa. Ah, você perde vida. É mole, é mole.
Essa parte é muito injusta. Muito injusta mesmo. É, eu vi a espada que precisa pegar. Mas eu vou pegar. Mas eu vou pegar quando. Desse caminho à saída, cara. Eu não tô lembrado. Sabia que isso ia acontecer. Fala sério. Não dá tempo. Eles não. Quando não é a lava, é a droga desse inimigo. Deixa eu ver uma coisa. Não. Não. Não dá tempo. É muito rápido. O jogo não deixa. Se eu for em linha reta, vai nesse negócio e eu tenho que fazer tudo de novo. Meu Deus. Não.
Acho que esse é o caminho certo. Eu vou morrer para esses inimigos frouxos. Uau. Vou morrer. Não, eu quero apertar pra cima. Agora esse jogo não faz o que eu quero. Dance. Eu apertei o botão errado. Será que eu vou apanhar pra esse meu chinelo? Consegui duas vidas. A minha chefe ainda. Caramba, tá esperando por essa não. What? Ah, agora entendi. Agora eu tô pegando a lógica desse chefe. Não era para direção. Ok, para baixo. Nossa.
Como eu faço sem tomar dano? Sei lá, parece uma cabeça humana coberta por lava, ou seja lá o que foi isso. Ponto fraco é o rosto. Não. Ok, a aterrissagem não foi das melhores. Essa coisa morre de um jeito bizarro. O que eu não consegui na prim... Crap. O que eu não consegui na primeira fase, eu tô conseguindo nessa. Ah, tem uns negócios invisível, plataforma invisível. Isso me lembra o estágio 3 do primeiro Rocket. Tinha um negócio assim também. Já imagina que devia ter outro desse negócio. É, pegar uma vida no meio de um. O problema é que eu não consigo chegar a tempo na plataforma e. Caramba, eu escorreguei. Agora é chefe. Que eu vou enfrentar. Ah, essa coisa. Eu tô lembrando mais ou menos desse chefe. Tô lembrado mais ou menos desse chefe. É uma daquelas. Parecido com uma das criaturas que eu vi no início da fase. Compa, eu ia dizer, comparado com o chefe da primeira fase, esse é muito mais fácil. Ok, pular não é a solução.
Não dá pra saber de onde ele vai vir. É, agora foi muito ruim. Só deu pra atacar uma vez. Ah, não. Duas. Beleza. É isso? É isso. Well, people, this is all for now. Next time I show stage 3. And this level was amazing. Bem, pessoal, isso é tudo por enquanto. A próxima vez eu vou mostrar o estágio 3. E essa fase foi muito melhor que a primeira. Thanks for watching, see you next time, and bye bye. Obrigado por assistirem, até a próxima e tchau, Uzis.